Bem-vindo ao Minuto Meu Inglês, eu sou a Tamara e estou aqui para ajudar você a melhorar a sua pronúncia no inglês. Agora vamos ver a combinação na escrita de OA. OA, quando a gente lê, tem o som de O. Vamos ver umas palavras? Barco, por exemplo, em inglês é boat. Boat. Ai, mas eu quero ler OA, eu quero ler boate. Por que não é boate, teacher? Não, é boat. Repete aí. Boat. Ok, uma palavra que tem a ver, que é flutuar. Como é que é flutuar em inglês? É float. É OA, mas não é float. Cuidado, é float. Boat, float. Agora, outra palavra que também tem a ver, que é costa. Costa, né? Costa do mar é coast. Coast. E agora vamos brincar? Vamos fazer uma frase com essas três palavrinhas. Aqui você vai ler: o barco flutua na costa. Como é que fica? The boat floats on the coast. Repete aí. The boat floats on the coast. É isso aí, muito obrigada por assistir. Meu inglês do seu jeito.